Tá doido? Ei! Estamos sincronizadas! Acertou agora! Depois de 50 anos, tá lembrado aí? É aqui! É aba! Vai, tio! É tio! Vem pra ti, vai! Vai matar o cachorro! Essa parte de ver que é nova, gente. Ei, Davi queimou a roupa, vai queimar o pneu desse jeito. Deixa eu ver onde ele tava. Davi queimou a roupa.